Sábado agora, dia 15 de outubro, o PSF2 está convidando toda a população, toda a comunidade da área do PSF2, que é Vila Morena, Brasilândia, uma parte do Mato Grosso, do bairro Mato Grosso, uma parte também do bairro Boa Esperança, a vir aqui, está realizando o exame ginecológico. Nós vamos estar trabalhando das 8 até as 5 horas da tarde com preventivo de câncer de colo de útero, palpação das mamas. A doutora Ana também vai estar presente para atender essas mulheres que vão fazer o exame ginecológico ou a palpação das mamas, solicitando ultrassom, mamografia, se necessário, o exame, se necessário. Então, nós vamos estar trabalhando em conjunto para atender melhor a população do PSF2, que é aquelas mulheres que trabalham o dia todo, que não têm tempo de vir durante a semana. Então, a gente vai estar aqui, horário, né, ininterrupto, para atender vocês com muito carinho. A unidade hoje está sendo decorada para esperar vocês aqui. Ressaltando que esse é um exame para as mulheres que ainda não fizeram preventivo esse ano, tá? Então, as mulheres que já fizeram preventivo, não há necessidade da recoleta. É só para as mulheres que ainda não fizeram o exame ginecológico. E, principalmente, o público-alvo. Qual que é o público-alvo? As mulheres de 24 a 64 anos, tá? Então, você que tem muito tempo que não faz preventivo, nós vamos esperar você. Lembrando que o procedimento, todos eles, são gratuitos. Exatamente, SUS, né, PSF, Programa Saúde da Família, é tudo gratuito. Então, o exame ginecológico não tem valor. A palpação das mamas, a consulta com a enfermeira, que sou eu, a consulta com a médica também, o atendimento aqui, que vai estar as agentes comunitárias, também não tem valor nenhum. É só vir mesmo, né, aguardar a sua vez e cuidar da sua saúde para vir. Então, assim, eu sempre falo assim, sabe? Vergonha é a gente fazer alguma coisa errada. E elas estão vindo aqui para fazer o que é certo. Não vão fazer nada de errado. Então não tem motivo de ter vergonha. Eu sou mulher, eu também faço meu preventivo todos os anos, tenho ética profissional. Ninguém vai sair falando aqui do que aconteceu dentro do consultório de forma nenhuma. E o nosso objetivo é fazer o exame. É tão rápido assim, e é tão focalizado fazer o exame, que o demais não importa. Então, não há necessidade de ter vergonha, e nós somos mulheres. Porque quando deixa de fazer muitos anos e dá alteração, a mulher faz exame aqui em Alto Garças, faz exame em Rondonópolis, vai para Cuiabá, às vezes vai para Barretos. Então, vamos dizer, né, se expõe em vários lugares. Então, é melhor prevenir todo ano, se expondo só aqui mesmo. E a população me conhece, sabe quem eu sou, sabe do meu profissionalismo, que está entre eu e a paciente, fica ali, morreu ali. Então, podem ficar tranquilas em relação a isso. Em relação a esses exames de 24 a 60 anos, tem algum outro semelhante para idades menores? As mulheres abaixo de 24 anos também podem vir fazer o exame, não tem problema, se cuidar. Mas o que o Ministério da Saúde prioriza, porque o câncer ele se dá mais nessa faixa etária, de 24 a 64 anos. Por isso que a gente enfatiza, porque esse é o nosso público-alvo, onde acomete mais as mulheres. E às vezes, justamente, está numa idade muito produtiva, de trabalho, de ter filhos, uma correria, não consegue vir à unidade. Então, por isso que a gente prioriza essa idade, mas os demais também vão ser bem-vindas aqui. Lembrando, o horário será de... Das 8 até 5 horas da tarde. E eu quero dizer assim, ó, a mulher não pode estar menstruada, tem que pelo menos esperar 2 dias após o termo da menstruação para colher o exame, ficar 2 dias sem ter relação sexual para fazer o exame ginecológico. Não há necessidade de depilação, de se preocupar, né, com depilação. Trazer os seus documentos pessoais, cartão SUS, documento de identidade, que é o que a gente precisa.